ci vuoi bene. Parole, parole, parole. Che ci vuoi bene. Parole, parole, parole. Che ci vuoi bene. Parole, parole, parole. Che ci vuoi bene. Parole, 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 ancora delle parole che ci siamo. Papo Mix 12 anos, novo canal no YouTube. Se inscreva, compartilhe, deixe aquele like especial e acompanhe em primeira mão tudo que vem por aí. Não, pra uma noite como essa tem que ter muito glamour para receber o público aqui no Carolina. Pois é, foi uma noite de gala maravilhosa, especialmente cuidada e planejada para que a gente tivesse o resultado que a gente teve hoje. Que era, além de homenagear essa grande mulher, que é a Dona Elisa Mascaro, e de trazer o valor da arte da época da Corinto para os dias atuais, até para quem não conheceu, e quem conheceu poder reviver, mais importante que isso tudo foi ver a felicidade e a emoção dela, e isso não tem preço. Eu ia falar, eu estava lá atrás assistindo o show, eu me emocionei mais vendo a vibração da Dona Elisa, ela levantou e assistiu o show todo em pé. E ela falou para mim que na semana passada ela esteve debilitada. Então, eu acho que o que é mais importante desse show foi ver na expressão e na emoção dela que isso é vida. Isto é vida para ela. E eu fiquei muito emocionada com isso também. É, o Carolina Asbar sempre trazendo uma emoção diferente cada semana. E eu sei que agosto, setembro, para fechar agosto e setembro, tem muitas novidades. Pois é. A gente é um bar novo, para quem ainda não nos conhece, nós somos um bebê na noite de São Paulo. Estamos aí há pouco mais de... caminhando para o terceiro mês de funcionamento. E a gente rebobina a fita e tanta coisa já aconteceu aqui de maneira tão sutil, tão delicada, tão criativa, tão democrática, podendo absorver todos os tipos de talento, enfim. É com esse conceito que o Serginho estabeleceu que a gente procura seguir e estabelecer o nosso conceito, o nosso padrão aqui, né, na noite paulistana, que é oferecer espaço para a maioria dos artistas que ainda estão por aí, carentes de lugares para mostrar verdadeiramente a sua arte. Então, muita gente teve e muita gente terá chance aqui no Carolinas, e isso é muito bom. Para conferir a programação, só ficar ligado aí nas redes sociais do Carolina Asbar, que está muito bem atualizado. Mas eu já posso adiantar algumas coisas. Opa, em primeira mão aqui para o Papo Mix? Em primeira mão. No dia 6 de setembro, véspera de feriado, nós também vamos comemorar o aniversário da Leonora Áquila. Tudo isso com a presença, óbvio, da família Papo Mix. Lembrando que, gente, vocês que estão aí do outro lado, né? Vamos reforçar a divulgação de que vamos todos entrar lá no canal do YouTube, TV Papo Mix, é isso, né? Que a gente É Papo Mix TV agora, mas é só entrar no YouTube por Papo Mix. Gente, você que está sentindo falta das nossas entrevistas, das nossas reportagens, é porque está com um novo canal, a gente está com um canal novo no YouTube, é só entrar lá e curtir e compartilhar. Exatamente, então vamos fazer esse canal bombar de novo, porque a história do mundo gay, a minha história inclusive, está lá, né? Então vamos fortalecer esse vínculo aí com o Papo Mix através do YouTube, que é sempre tão interessante. E outra coisa, eu quero aproveitar a divulgação, porque a gente tem crescido muito no Instagram, a gente se mantém atualizado através dessa ferramenta principal, que é o nosso Instagram oficial, @carolinasbar_oficial. Então vocês encontram a programação toda do bar e toda a cobertura que é feita todos os dias de tudo que estão. O importa estandarte, não sei mais dançar. Eu modéstia à parte, nasci pra sambar. Eu sou tão menina, meu tempo passou. Eu sou colombina, eu sou pirro. Mas é carnaval, não me diga mais quem.